nada a dúvida nesse time. Deus protegerá o nosso fundador. Ilactai, por favor. Você é um protetor? Ganho com essa agitação. Deus protegerá o nosso fundador. Filactai, por favor. Você tem um... Eu não sou um Filactai. Sou um Medjai. Assim, é claro, eu deveria ter notado. Essas pessoas não entendem. Nossos amigos romanos não são gentis com a desobediência civil. Por que estão protestando? Eles temem que o nosso fundador, o Grande Bato, não esteja bem. O centurião trancou a sua... Alguns dizem que ele profanou o morto ali dentro. Deixou um bilhete na porta e cambalhou de volta para a Acrópole. Por favor, alguém tem que investigar, sem alertar os romanos. E se esse alguém descobrisse algo, poderia encontrar aqui. E eu ficaria feliz por ajudar. Os gregos também tratam seus mortos com muita honra. E agora, sofrem como os egípcios. Vazio. Bebida e estupidez é uma combinação problemática. A tumba foi revirada. Os romanos procuravam alguma coisa. Algo está faltando.
fundador deve ter sido enterrado com esses tesouros. O arco e o medalhão sumiram. Os romanos não queriam só saquear a tumba. Os gregos estão aprendendo como é ser egípcio, tendo suas terras, seus bens, seus mortos e suas relíquias profanadas por uma força invasora. Os romanos não têm respeito pelos mortos? Incumbite! Nunc honos ne descendas! Melhor eu não ser visto nesta área. Tibi ave! Tibi manere! Vamos! Cunas! O sacerdote ficará feliz em ter as relíquias de volta.
Vamos a Frocines. Suas suspeitas tinham fundamento. Os romanos levaram o tesouro do Bato. Deus. Estou. Não deram a elas o respeito que mereciam. Profanadores nojentos. Vou proteger o medalhão do Bato. Se ele deixar a cidade, nossa fortuna o seguirá. E o arco? Ansei estar a serviço de Cirenaica de novo. Por favor, fique com ele. E ensine os romanos o que é respeito aos mortos. Com prazer. O fundador o enviou para nós. Adeus, Medjay. Morias para as que vas madadura miste. Tismijo nos aproxime. Thank you.
Parece que não sou o primeiro visitante. Rosefres! Neck. Ele não está aqui. Preciso encontrar o meu informante. Ah, quem faria uma coisa dessas? O que você estava protegendo? Bastante. Mas nenhum sinal de luta ou sangue. Será que ele fugiu antes disso acontecer? Esses pergaminhos não me ajudam. Vou checar o andar de cima. Uma boneca? Juro que mato o crocodilo, aquele Naked Yadet. Prosperidade para todos! Com a ação de terras egípcias e do uso de técnicas gregas de pergaminhos e tintas. Ah, nada que me diga onde Rotefres foi. Espera. Apenas são de um pombo-correio? Prosperidade para todos! O último censo mostra que a riqueza cresceu para os apaios, graças ao do grande Ptolomeu aos investidores gregos... Pergaminhos e tintas. Ah, nada que me diga onde Rotefres foi. Espera, apenas são de um pombo-correio? Segurança para todos! Uma presença militar maior em toda a Paio trouxe mais segurança para todos. Os cortiços egípcios estão sendo derrubados, refeitos e segregados. Os assentamentos gregos estão mais seguros. Segurança para todos! A nova Paio promete paz e fartura. Uma nova era de riqueza guiada pela inovação grega. Prosperidade para todos! Cultura para todos! Conhecimentos gregos e egípcios se unem em um novo clima de restauração. Faion é elevada para além de sua origem modesta. Meu informante deixou essa carta. Diz que ele conseguiu fugir, mas os soldados pegaram o servo dele. Se o servo ainda estiver vivo, ele vai saber onde Rotefres está. Deve estar preso no acampamento militar aqui perto. Uou! Alto! Qual é o não seu saia problema? Daí!
Tenho que tomar cuidado. Por favor, eu já disse tudo o que sabia. Quem é você? Sou um amigo. Fique parado e calado. Eu vou tirar você daqui. Deuses, obrigado. Rotefrest enviou? Não, mas eu preciso encontrá-lo. Preciso dele para achar o crocodilo. Você vai me ajudar? Rotefrest foi para o Lago Moeres no navio de um comerciante, que transporta uma estátua marcada com nosso símbolo. O crocodilo mandou mercenários procurarem por ele. Não posso perder tempo. Vá para um lugar seguro. Thank you.
Então, agora mandaram um filho do Egito contra mim. Faz muito tempo que não derramo tanto sangue. Fui enviado por Apolodoro. Temos interesse em comum. Quem é você? E o que quer de mim, hein? Sou Baek de Silva. E quero informações sobre o crocodilo. Aquilo que faz Fion ficar de joelhos. Mas o que está querendo? Ele pertence a um grupo que está destruindo o Egito. Tendo caçar e matar cada um deles. Baek de... Você não sabe o que está enfrentando. O crocodilo transformou não só a terra, também o povo. Quem não se abate pelo medo, é forçado a trabalhar para ele. E você é de quem é o crocodilo? Eu roubei o de um magistrado grego que acho que é corrupto. E claro, a identidade desse crocodilo. E se ligaram a Apolodoro, acho que podemos derrubar a organização. E onde está o livro agora? Minha esposa Kenneth o escondeu. Enquanto os ptolemaicos acham, minha família estará a salvo. Eu não posso ficar parado. Aqui. Isso vai mostrar para Kenneth, fiança. É para minha filha, Shadia. Quando tiver o livro, me encontre nas docas ao sul de Euremeria. Baek, dê uma volta pelo navio antes de sair. Tenho registros de problemas locais que o crocodilo causado. Eles podem interessar a um Medjay. Precisamos deixar esse lugar limpo e de novo. Não vou deixar eles fecharem essa cozinha. Kenneth? Sim? Rotfris me enviou. Estou aqui para ajudar. E eu tenho a boneca da sua filha. Ótimo. Já esperava uma mensagem dele. Obrigada. Vamos comer e conversar. Nova. O nome dela vai ser Iset. E ela é tutora de toda Fion. Fion está em crise desde que rotefou aquele livro. As tochas fazem patrulhas toda noite. Esta cozinha de caridade foi praticamente arrasada. Pelo menos não fizeram nada comigo ou com a Shadia. Rotefres garantiu isso. O livro agora? Eu disse para o mais leal escondê-lo na nossa casa. Podem revistar o lugar o quanto quiser. Nunca vão achar o livro. Pode me levar até lá? Eu fui convocada para o farol para passar por outra investigação de rotina. Ah, não acho isso seguro. As autoridades ptolemaicas parecem estar colaborando com o crocodilo. Isso acontece com frequência. Não se preocupe. Eles nunca tocariam em alguém com uma posição oficial. Mostre ao Baek onde fica a nossa casa. Vem logo, tio Baek! Dá pra ver a minha casa daquele telhado. Vem comigo. Você não tem medo de altura, né? Vá na frente, pequena. Vou te seguir. Onde aprendeu a subir desse jeito? É bem divertido. Tão bonito.
devem estar felizes. Mas não estão. Não se preocupe. Sua mãe e seu pai vão ajudar as pessoas. Onde fica a sua casa? Naquela colina. Tá vendo? Sim. Soldados. Obrigado, Shadia. Melhor voltar, mãe. Pode ficar perigoso. Não vai acontecer nada de ruim comigo. A Isid luta, sabia? Ela vai me defender. Melhor não chamar a atenção aqui. Encontramos o livro? Ainda não, mas não vai demorar. Então está interrogando o servo lá em cima. Egípcios, ignorantes e burros. Que inútil uma mulher. Essa lealdade vai acabar matando eles. Deuses, Shadia escreveu isto. Ela tem o livro. E eu a mandei para sua mãe. Tenho que encontrar Kenneth antes dos soldados. Ah, Shadia. O que você fez, pequena? Não se pode brincar com o crocodilo. Você viu a Kenneth? Ela está aqui? Os soldados vieram e a levaram para o farol. A jovem Shadia também. Reno tentou discutir, mas eles não deram ouvidos. Tem alguma coisa errada, não é? Isso nunca aconteceu antes. Avise ao Rotrefes. Rápido! Ah, maldição! A Kenneth e a Shadia estão no farol. Cara, agora! Nek. Não saia daí! Vamos ver qualquer perigo. Alguém limpe logo isso aqui. Não tem nada aqui. Ei! Eles sabem que somos presa fácil. Ei! Muito devagar! Você! Tenho que tomar cuidado por aqui. Ei! Você devia ter ficado longe daqui. Ah!
Shadia. Shadia. Acabou. O crocodilo venceu. Perdemos o livro. Minha filha. Minha Shadia. Ele conseguiu tirar tudo de nós. Ele vai pagar por isso. Ele e todos que o servem. Trazer Shadia de volta. Não. Mas pelo menos vai ter o conforto da vingança. Nós dois vamos. Assim espero. Farei o que puder para te ajudar, irmão. Renut, conseguiu te dizer alguma coisa? Apenas que tinham outros homens com os soldados. Guerreiros grandes e imponentes. Um deles é ruivo. São bandidos? Soldados? Acredito que são gladiadores da arena de Crocodilópolis. Parece que aquele monstro usa lutadores para fazer o que quer. Vou achar esse monstro, meu amigo. Ele vai morrer. Thank you.
Meisonos Afrosinis. Dos gladiadores. Com licença. O que pode me falar desse lugar? Você é cego. É uma arena para esportes de sangue romanos. Para mim é selvageria. Mas é um alívio para aqueles que querem se esquecer dos problemas. Costumava ser um templo. Devia ter continuado. Diovicus. A personificação da guerra. Seus punhos são mais letais que qualquer arma. Ei, Neb. O que pode me falar dos homens que lutam aqui? Homens? Não são homens, são deuses. Os guerreiros mais selvagens que existem. Podem te partir ao meio com um golpe. Ah. Algum tem cabelo vermelho? Mas pelos deuses, você nunca ouviu falar dos irmãos da Galia? Não sente os olhos deles em você? As estátuas deles estão aqui. Senhor, precisamos de lutadores. Estão... Você é o dono aqui? Sim, eu sou o dono. Félix Martialus. Quem é você? Mais um bruto sem nome em busca da fama? Eu só quero entrar na arena. Soube de um lutador que vale a pena ver. De cabelo vermelho. Ah, você fala dos irmãos gauleses. É verdade, mas vou poupar o seu tempo, garoto camelo. Você não pode pagar. Agora suma antes que você afugente alguém que pode. Senhor, ele tem um brasão de Medjay. Um Medjay o quê? Pra mim tanto faz. Você sabe lutar? Parece que sim, feroz como um cão sarnento. Não, não. Eu já tenho uma egípcia. Uma caçadora de Siuá que vale por 3 de você. Ela frequenta o obelisco no lado leste, se você quiser levar uma surra rápida. É o único modo de entrar na arena. Lute nas ruas e um gladiador te levará para dentro. Oh, os irmãos gauleses estão envolvidos. O dono mencionou uma gladiadora Siuana em um obelisco alto. Siuá é um lugar pequeno. Talvinha é sério. É melhor ir. Oh! Hermeno! Tio Yegon! Nunes Rede! Ao norte da cidade. Os egípcios se juntarão aos irmãos no sul. Saiam na frente. Onde a segurança será reforçada. Rapa, perdi! Oi, desmeizam nos afrocínios. Cultura para todos. Essa mensagem é patrocinada pela arte do Alex. Homens na terra. Lá está, Siuana. Espera. Tá. Você aqui, Kensan. O que posso dizer? Eu ouvi o chamado da arena. Você acredita? Eu sou uma gladiadora agora. Hã? Mas venha, vamos conversar. E beber. Está
Estou te falando, Bayek. Tô tão perto do meu sonho. Se ao menos me dessem uma chance, sei que poderia ser uma campeã. Dinheiro, fama e luxo. O que mais uma mulher poderia querer, hã? Por isso vim até Fayum. Para construir uma nova vida e enterrar o passado. Mas fui rechaçado nos portões da arena. Então você finalmente desistiu de consertar o mundo. Ótimo. Essas coisas são impossíveis. Félix não confia fácil em forasteiros. Mas não se preocupe. Com o meu apoio, logo estaremos lutando juntos. Filho, vamos beber? E de manhã vamos à arena fazer as devidas apresentações. Ah, é bom ter você aqui, velho amigo.